Bom dia, amados irmãos. Estamos reunidos mais uma vez na casa do Senhor e vamos nos unir na oração. Em nome de Deus, o Pai, do Filho e do Santo Espírito. No seu nome, três vezes santo, Pai amado e bondoso Deus, por seu amor, sua graça e por sua misericórdia, mais uma vez, Senhor, estamos aqui diante de Ti. Primeiramente, Pai, agradecidos por tudo que o Senhor nos dá, por tudo que somos, por tudo que vivemos. Amado Pai, bondoso Deus, reconhecemos que o Senhor está presente nas nossas vidas e muitas vezes, amado Pai, nós podemos sentir a sua presença, a sua força, o seu amparo, a sua bondade. Por tudo isso e muitas outras coisas especiais a cada um de nós, queremos lhe agradecer. E fazemos isso com alegria, Pai, e queremos, amado Pai, viver a sua palavra, o seu ensinamento. Por isso, nessa hora que estamos aqui começando, amado Pai, bondoso Deus, nós lhe rogamos para que possamos, né, nos dedicar à sua palavra, ouvir a sua palavra, né, deixar de lado todo o pensamento humano e que possamos nos entregar ao Senhor de todo o nosso coração, de toda a nossa alma, com todo o nosso entendimento. Agora também, Pai, rogamos, dá-nos uma entranhável comunhão com todo o ministério de graça e apostolado, desde o nosso amado apóstolo maior até o mais humilde servo em sua casa, para que, amado Pai, tenhamos a comunhão com o Santo Espírito que está entre os nossos apóstolos e cumpra-se aqui mais uma vez a sua vontade, não a vontade humana, aquilo que o homem julga certo ou errado, mas tudo que o seu Santo Espírito tem ouvido do Senhor desde o seu trono de graça e anuncia agora na sua casa. Amado Pai, bondoso Deus, rogamos também, proteja e abençoe os nossos apóstolos, todos os nossos servos em todos os lugares, para que cumpram a sua vontade de levar a sua palavra em todos os lugares. Também, Pai amado e bondoso Deus, nós rogamos pelos nossos irmãos e de uma forma muito especial, com muito carinho, nós nos lembramos primeiramente por aqueles que estão doentes, que estão impossibilitados de ouvir a sua palavra, de ir à sua casa. Pai, por favor, seja misericordioso com os nossos irmãos, dando a eles ali as forças e, se porventura, também uma breve recuperação. Olhe também por aqueles que estão fracos na fé, aqueles que estão cansados, tristes, por aqueles, amado Pai, que perderam a esperança. Amado Pai, bondoso Deus, também rogamos pela sua ajuda e se for da sua vontade, permita-nos também estender uma mão para que esses nossos irmãos possam se levantar e voltar a caminhar com confiança no caminho que o Senhor tem nos dado. Agora, amado Pai, dá-nos uma hora rica de paz e bênção, que nem o mal seja contra nós, que toda a parte técnica cumpra-se, possa funcionar e que ao final nós possamos ter em nossos corações a sua palavra para avançar na nossa vida de fé. Rogamos tudo isso em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Amados irmãos, a palavra que temos para hoje está em 2 Coríntios, no capítulo 1, no versículo 7, que está assim: E a nossa esperança acerca de vós é firme, sabendo que, como sois participantes das aflições, assim o sereis também na consolação. Até aqui.
Bom dia, meus irmãos. É uma alegria que todos nós estejamos aqui na casa do Senhor hoje, né? Através dessa transmissão, sim, né? E que tem chegado em vários lugares aqui no Brasil e até alguns irmãos, muitas vezes fora do Brasil, podem assistir também essa transmissão. Então, estamos ligados, conectados, graças ao nosso Senhor. E a palavra de hoje, amados irmãos, nós queremos, né, observar com carinho aquilo que acontecia com o apóstolo Paulo. Sabemos da importância, né, do ativar do apóstolo Paulo, né, no Evangelho. O Evangelho do apóstolo Paulo foi muito forte, né? O trabalho do apóstolo Paulo no Evangelho de Cristo foi muito forte, consistente. E nós podemos viver isso com grande alegria hoje, né? Ver o trabalho do apóstolo Paulo nos alegra, né? Como nós podemos ver, né, Paulo, que antes Saulo, era justamente aquele que perseguia os cristãos, a obra do Senhor. E quando Cristo decidiu, quando o Senhor decidiu que ele, né, faria parte daqueles que trabalhariam pelo Senhor, né, Saulo se tornou o apóstolo Paulo como uma ferramenta maravilhosa e nós desfrutamos de todo esse trabalho hoje. Mas a palavra de hoje, amados irmãos, quando o apóstolo Paulo fala aos coríntios, né, não fala só da alegria, do entusiasmo, fala de um sofrimento, né? Ou só relendo uma parte aqui, ele fala assim: como sois participantes das aflições. Paulo falava com os coríntios e ele falava assim: eu sei que vocês passam por aflições também. E o primeiro ponto que nós queremos observar é que, quando Paulo falava das aflições, né, ele falava que ele conhecia das aflições dos irmãos de Coríntios, assim como ele passava por aflições também. E é importante nós entendermos do que se trata, né? O que que o apóstolo Paulo fala dessas aflições? Será que ele falava aqui sobre aflições da saúde, né? A preocupação, né, que ele passava com a sua saúde, ou os irmãos de Coríntios? Não é sobre isso, amados irmãos, que Paulo falava com Coríntios. Será que Paulo falava sobre trabalho, né, sobre atividades em que pudesse dar o sustento? Também não falava. Será que Paulo falava das relações, né, entre as pessoas, a família, né? Muitas vezes isso não funciona muito bem e há desentendimento, há contentas. Também Paulo não falava sobre isso. Aquilo que era comum e aquilo que o Paulo falava com a comunidade de Coríntios era justamente sobre as aflições decorrentes da vida de fé, né, de manter-se no Evangelho, de cumprir a vontade do Senhor Jesus Cristo. Sobre isso que o apóstolo Paulo falava. Então vejam, amados irmãos, tanto Paulo quanto a comunidade ali de Coríntios, eles não falavam sobre o dia a dia, as coisas que são comuns para todos nós. Quando digo nós, toda a humanidade. Porque todos nós, toda a humanidade se preocupa com o trabalho, com estudos, com saúde, com as relações, né, interpessoais, enfim, todos nós temos essas questões nas nossas vidas. Mas Paulo falava sobre o Evangelho. E como era difícil, muitas vezes, mesmo ele sendo o apóstolo tão virtuoso, né, que trabalhou tanto pelo Senhor, ele também tinha suas aflições, suas tristezas. Porque nem todos estão preparados para ouvir a palavra do Senhor. Nem todos estão de acordo têm um coração sensível para ouvir a palavra do Senhor. E isso muitas vezes vem ou provoca indiferença. Muitas vezes isso provoca
brigas. O apóstolo Paulo, ele foi preso justamente porque ele se posicionava em relação ao Evangelho, em relação à vontade do Senhor, em relação àquilo que o Senhor Jesus Cristo colocou para os apóstolos e os irmãos daquele tempo. Ele foi preso por isso. Ele foi, né, atacado por outros justamente porque ele se posicionava como um filho de Deus, como um servo fiel. Mesmo dentro das congregações, e aí muitas vezes eu transformo isso como uma brincadeira, mas os irmãos de Coríntios, eles muitas vezes não eram tão sensíveis e facilitavam a vida do apóstolo Paulo em relação ao Evangelho. Havia sempre questionamentos, e muitas vezes questionamentos duros. Imaginem o apóstolo Paulo, ele era o perseguidor, né, dos cristãos, e aí quando ele se tornou um cristão, um servo do Senhor, aqueles que ele perseguia eram justamente aqueles que questionavam ele: o que você faz aqui? O que você quer? Todas essas coisas geravam aflições e tristezas para eles. E, amados irmãos, isso não impediu, não finalizou o trabalho do apóstolo Paulo. Ele tinha a convicção, a certeza, e o Espírito Santo dava a ele as forças para isso. Também, amados irmãos, a palavra de hoje fala que o apóstolo Paulo, fala aos coríntios assim, sabendo que, como sois participantes das aflições. Então, ele está dizendo que sabe, conhece as aflições que os irmãos ali naquela comunidade, né, os irmãos fiéis naquela comunidade, passavam por seguir o Evangelho, por seguir Jesus Cristo. Então, ele falava sobre isso e mostrava e orava para que eles pudessem ter ali, sobre essa situação de aflições, de tristeza, de situações em que eles ficavam entristecidos e fragilizados, porque também dentro da congregação, alguns não se sensibilizam com a palavra como nós achamos que tem que acontecer, como nós muitas vezes nos sensibilizamos. E aí o apóstolo Paulo, ele falava, ele reconhecia o sofrimento dos irmãos. A verdade, amados irmãos, é que também conosco acontece isso. Será que todas as pessoas, mesmo dentro das nossas congregações, muitas vezes estão sensíveis a ouvir a palavra do Evangelho? E se elas não estão sensíveis a ouvir a palavra do Evangelho, o que acontece justamente é a discórdia, é o questionamento, muitas vezes são questões duras que nós não conseguimos entender e nós nos perguntamos: mas puxa, será que o irmão não ouviu essa palavra? Se dentro das nossas congregações muitas vezes acontece isso, imagina fora, na nossa vida, no nosso cotidiano. E aí sim nós podemos pegar o exemplo: será que no trabalho todos estarão sensíveis a ouvir a palavra do Senhor? Será, amados irmãos, que, por exemplo, os jovens nas escolas ou no ambiente onde eles convivem, será que estarão sensíveis a receber, e abraçar, um irmão, um jovenzinho fiel que cumpre a palavra do Senhor? Será, amados irmãos, que na nossa família, mesmo com as pessoas que nós amamos, que nós convivemos, com as pessoas que nós queremos que estejam presentes nas nossas vidas sempre, será que elas estarão sensíveis também a ouvir o Evangelho? E o nosso próximo? Jesus nos fala que temos que buscar e tratar o nosso próximo como a nós mesmos, Será que ele estaria sensível? Certamente, amados irmãos,
muitas vezes nós seremos desprezados, né? Nós seremos tratados de uma forma fria, né? Muitas vezes seremos questionados com questões, com perguntas duras, né? Com posicionamentos que vão nos machucar. E isso traz aflição e a dor. Então, amados irmãos, né, a palavra de hoje, ela mostra de uma forma muito clara para nós, né, e todos nós sabemos disso, que pelo Evangelho, né, nós tomamos parte desse sofrimento. Né, esse sofrimento de Cristo, né? A mensagem de hoje diz assim: assim como tomamos parte no sofrimento de Cristo, também participamos do consolo de Deus. Opa! Aí vem a parte que nos faz entender a motivação do apóstolo Paulo. Acho que é bem fácil de entender. Ou muitas pessoas poderiam tomar o sentido que o apóstolo Paulo não tomou. Por exemplo, Paulo era um perseguidor. Cristo chamou ele para participar, né? Cristo chamou ele a participar da sua obra. Ele aceitou. E aí ele via alegria, tudo, mas ele via sofrimento. Ele tinha aflições. Ele poderia desistir, mas não desistiu. Assim como nós, amados irmãos, nós não vamos desistir. Porque o Espírito Santo, ele nos mostra, né, nos traz uma visão, nos mostra um lado que nem todas as pessoas conseguem ter. O Espírito Santo que vem e fala conosco a cada domingo, a cada quarta-feira, todas as vezes em que nós juntamos as nossas mãos em oração, né? Ele nos fala, né? Ele não vai enfatizar a aflição que todos nós conhecemos, né? Eu digo, até lembrando, uma vez o apóstolo Reinaldo, lá na congregação que eu, né, de Santana, né, onde eu sou lá o pastor dirigente, uma vez o apóstolo Reinaldo, ele falou assim: amados irmãos, não é porque nós somos cristãos, que seguimos a Cristo, que somos fiéis, que nós estaremos isentos ou protegidos de aflições e de dores. Não é como se, quando alguém faz um seguro, por exemplo, de um carro, de uma casa, onde aquele seguro está dizendo ali: havendo um incidente, né, nessas condições, você vai ter o seu bem restabelecido. Não é isso. Justamente o contrário, o apóstolo falava assim: aí sim que nós teremos sofrimento, aflições e dor. Né? Mas aí nós temos o consolo que vem pelo Espírito Santo. E o Espírito Santo, do que é? O que o Espírito Santo falou para o apóstolo Paulo naquele tempo e que continua falando e fortalecendo em cada um de nós? O Espírito Santo nos fala, amados irmãos, que, primeiro, Deus é amor. Nós estamos na obra do Deus de amor. Do Deus, amados irmãos, né, que ama a todos sem qualquer exceção, sem qualquer barreira. E que o amor do nosso amado Deus é maior do que todo mal que existe. Sobre isso que o Espírito Santo fala para nós. E isso, amados irmãos, deve provocar em nós um sentimento de conforto, de paz, porque nós seguimos o Deus do amor, não é o Deus da discórdia, da raiva, do ódio e qualquer outro sentimento contrário a esse, mas o Deus do amor. Também, amados irmãos, o Espírito Santo fala de um Deus misericordioso, que ele sente, ele sabe da nossa dor, dos sentimentos que muitas vezes apertam, né, os nossos corações,
E a sua misericórdia é tão grandiosa, tão grande, tão bondosa, tão grande nas nossas vidas, nós irmãos, que faz que, com que Ele traga o consolo e a paz, para que mesmo nos momentos de maior aflição, nós nos sintamos tranquilos. Como, por exemplo, vejamos um momento em que nós passamos pela perda de uma pessoa querida, uma pessoa que nós amamos. A misericórdia do nosso amado Deus em nós começa pela palavra de que não terminou ali. E justamente esse é um outro ponto, amados irmãos, né, que o Espírito Santo nos revela, porque o caminho que o Senhor tem nos dado hoje é justamente, amados irmãos, não pelo esse tempo que nós vivemos aqui nessa terra, no tempo, né, da validade dos nossos corpos. Não, amados irmãos, Deus está nos falando de um tempo da glória eterna com Ele. Então, todas as coisas que nós passamos aqui, né, por mais dura que possa ser, nada disso será quando nós estivermos com o Senhor. E o Espírito Santo nos fala isso a cada domingo, a cada quarta-feira, para que nós, amados irmãos, nós tenhamos o pensamento lá na glória eterna. Não nas coisas que muitas vezes acontecem aqui, mas lá quando nós estivermos com Deus. E esse é o Espírito, e é isso que o Espírito fala para nós, amados irmãos, da glória eterna com o nosso amado Deus, da sua salvação. Deus é fiel. O Espírito fala conosco. Deus, Ele é fiel à sua promessa. E Deus não é como nós, que muitas vezes temos até compromissos, né? Nós, por exemplo, temos um compromisso, falamos, não, eu estarei lá, né? Eu vou estar lá, vou cumprir. E aí, né, chega naquele dia, talvez nós não acordamos muito bem, um grau a mais de temperatura no nosso corpo, um grau, já muda todas as coisas, já perdemos a vontade, e aí a nossa palavra já não pode ser cumprida, né? Deus é fiel à sua palavra, Deus não muda em relação a qualquer situação. A palavra do Senhor é a palavra para a vida eterna. O que o Senhor prometeu será cumprido. Até porque, também o Espírito Santo nos fala, nós somos filhos do Pai Todo-Poderoso, do Deus Todo-Poderoso. Nada, nem o mal é maior do que o poder do nosso amado Deus. Por isso, amados irmãos, isso nos consola, isso nos ajuda, né? Passaremos por aflições, passaremos por dor, né? Em relação ao Evangelho do Senhor, mas, amados irmãos, nada é maior do que o nosso amado Deus. E quando nós olhamos essa palavra do Espírito Santo, nós receberemos o consolo que nós precisamos. Por isso, agora olhando para o todo, né, para esse serviço divino, olhamos a mensagem que diz, assim como tomamos parte no sofrimento, todos nós sofreremos em Cristo, também participamos do consolo de Deus. Deus vai nos consolar e nos ajudar, amados irmãos, para que possamos cumprir a nossa tarefa na fé, né, o nosso caminho na fé, até que venha o Senhor Jesus Cristo. Amém. Muito bem. Né? Temos aqui também um amado pastor, e ele dará continuidade ou trará aquilo que está em seu coração. Tiveram um hino, por favor, amado irmão.
Amados irmãos, minha querida amadas irmãs, é com muita alegria mais uma vez que estivemos frente dessa exaltada graça para que possamos continuar levando o Evangelho de Jesus. Durante servir nosso amado pastor nessa exaltada graça, ele colocou uma palavra muito importante, cheia do Espírito Santo, como a gente poder ouvir uns minutos atrás. Quando ele falou do chamamento de Jesus Cristo para com o apóstolo Paulo, e se a gente olhar mais atrás, quem é o apóstolo Paulo antes do chamamento de Jesus Cristo? E depois, para a gente ver a aflição que o apóstolo Paulo passou. Quer dizer, Deus chamou ele estava numa vida normal, fazendo o que ele achava. Mas quando Jesus Cristo chamou ele sofreu. Ele pôde pensar, como? Eu estava na minha vida normal, fazendo o que eu achava de que é bom, mas estava bem. E agora? Chamado por Deus, pelo Evangelho, e estou sofrendo. Essa aí ele poderia pensar das outras coisas. Por isso que ele foi capaz, quando ele estava com uma comunidade de Corinto, explicou isso. Falou, eu, o apóstolo Paulo, chegou um momento que estava uma sentença de morte para comigo, nas aflições. É da mesma maneira que vós, chamados para Deus, tem que passar da mesma forma. Mas a gente pode olhar mais uma parte da Bíblia que é muito importante. Amados irmãos, quando fala do sofrimento, os escolhidos de Deus têm um significado só. Para se valorizar um ouro, uma prata, tem que ser uma prova de fogo. Quer dizer, tem que passar pelo fogo. Esse ouro, ou então prata, depois de passar esse processo de transformação, e depois que é valorizado. Nós hoje, o escolhido de Deus, não é nada diferente. A gente pode achar que não somos escolhidos de Deus, a gente é poupado de tudo. Antes, pelo contrário, não. Nós podemos viver da rosa hoje, achar que tudo está certinho, amanhã nós poderemos sofrer. Mas ele mostrou isso no texto bíblico. Esse sofrimento para com nós também tem a consolação, que é a alegria. Jesus Cristo mostrou toda essa prova, essa trajetória dele no mundo. Sofreu, mas ele venceu o mal. Ele venceu a morte, para que um dia seremos salvos. Essa esperança é uma alegria em nós, para sabermos de que, na verdade, o sofrimento, o significado que eu acabei de falar, não somos como se fosse um ouro, é uma prova na nossa vida. Se a gente olha a passagem do Jó, que é o escolhido de Deus, que é um crente, que mostrou a prova de que, na verdade, é preciso passar pela aflição. Quando Deus colocou ele em provas, ele demonstrou essa verdade. Ele demonstrou esse coração, esse querer Deus de toda a alma e o coração. Ele aceitou a Deus. Não fugiu. Não conseguiu
sair do padrão, de entender de que, na verdade, ele estava perdido. Mas viveu com esperança. Foi firme no que ele estava fazendo e aceitou Deus. Mais tarde, Deus tornou, quer dizer, deu tudo de novo, até mais. Por isso, hoje, amados, nós precisamos entender de que as aflições fazem parte da nossa vida. Mas é confiar na esperança de que Deus é tudo para nós, para que depois chegasse essa tanta alegria, essa consolação que Deus nos promete. Se assim o fizemos, com certeza viveremos um dia com Deus na pátria celestial. Amém. Muito bem, amados irmãos, né? Temos recebido a palavra do amado pastor Geraldo. E então, nós saímos daqui com a convicção, com a certeza de que, mesmo nas aflições, tristezas, o Senhor estará sempre conosco, né? Receberemos o consolo e a força para superar isso, porque o nosso objetivo não está aqui nas coisas desse mundo, mas principalmente, né, na glória eterna do Senhor. Agora, vamos nos preparar, né, e finalizar aqui. Primeiro, vamos orar a oração que o Senhor nos ensinou, a oração do Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos induzas à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Amado Pai e bondoso Deus, chegamos ao final de mais uma hora aqui em sua casa. Com alegria e agradecimento, nós nos apresentamos a Ti, e certamente com as Suas palavras, nós estamos dando mais um passo em direção à Sua glória eterna. Permita-nos, amado Pai, pensar e meditar sobre a Sua palavra, e ajuda-nos, amado Pai, para que essa palavra, né, toque os nossos corações e nos traga, amado Pai, né, as forças e o amparo para que, mesmo em aflições, nós consigamos entender aquilo, o Seu propósito nas nossas vidas e as forças e o amparo para continuarmos fiéis. Hoje, mais uma vez, também os Seus filhos têm preparado as suas oferendas e apresentado ao Senhor. Pai, rogamos, abençoe cada real que foi dado com amor, com agradecimento e com alegria. Abençoe as mãos que têm oferendado e abençoe também o trabalho dos nossos apóstolos nas oferendas que seus filhos têm trazido. Amado Pai e bondoso Deus, também agora nós rogamos, proteja e abençoe os nossos apóstolos, todos os nossos servos em todos os lugares. Desde já, amado Pai, né, no próximo mês de setembro, o amado apóstolo maior estará aqui também no Brasil, no nosso distrito, na Congregação de Bosque da Saúde. Desde já, amado Pai, colocamos as nossas orações para que todos os preparativos, né, todo o planejado, rogamos para que se cumpra e que possamos viver um dia de bênção, de alegria, também aqui no nosso distrito. Amado Pai e bondoso Deus, olhe para cada um dos seus filhos também, e novamente nós nos lembramos daqueles que estão doentes, dê as forças, a ajuda, não só a eles, mas também os familiares e os amigos que estão ali ao redor, para que possam, por esse período, né, em que os nossos irmãos estão doentes, que eles possam ter a força, as forças para superar tudo isso, debaixo da sua santa e divina vontade.
Ore por aqueles que estão fracos na fé, por aqueles que estão afastados, tristes, aqueles que perderam a esperança. Amado Pai, ajuda-nos também, né, a dar as forças para esses nossos irmãos. Ore pelos nossos jovens, pelas nossas crianças, pelos nossos irmãos e idosos, para que eles tenham forças para continuar na fé. E agora, Pai, talvez com as nossas palavras nós não saberíamos pedir tudo e lhe agradecer em tudo, mas tudo está em nossos corações. E entregamos ao Senhor, para que se cumpra em nós a sua vontade. Entregamos as nossas vidas nas suas mãos. O Senhor é o Deus das nossas vidas, é o Senhor das nossas vidas, e confiamos tudo no Senhor. E por último, o nosso pedido principal. Senhor, envie logo o nosso Senhor Jesus Cristo. Ajuda-nos a encontrar a última ovelha para o Senhor. Encurte os tempos, esse é o nosso desejo. Colocamos tudo aos seus pés, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. A graça e a misericórdia de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus o Pai e a consoladora união com o Santo Espírito esteja com todos para sempre. Amém. Amados irmãos, foi uma alegria, né, termos aqui vivido a palavra desse domingo. Eu espero que todos estejam bem em suas casas, né, e que todos possam ter um alegre, bom domingo e até a próxima oportunidade. Obrigado.